Qual é o perímetro de um objeto? Cada quadrado na grade é de 1 por 1 centímetro quadrado. O que a gente tem que fazer é somar os comprimentos desses segmentos azuis aqui e depois colocar nessa grade cada quadrado da malha, que é de 1 por 1. Então, vamos começar por aqui. Queremos ter certeza de que não vamos contar em duplicidade. Esse perímetro tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 centímetros de comprimento. Ele tem 24 centímetros. A outra forma que poderia ter usado é determinar o comprimento de cada lado. Temos 1, mais 2, mais 3, mais 1, mais 3, mais 1... mais, o que é isso? 5, mais 2, mais 4, mais 2 e também teria obtido 24 centímetros. Vamos fazer mais alguns. Qual é o perímetro do quadrado? De novo, é o comprimento de cada um dos segmentos que definem o limite externo do quadrado. Por definição, um quadrado tem todos os seus lados iguais. Você tem 4 lados que têm 7 metros de comprimento. Dá para dizer que é 7 metros mais 7 metros mais 7 metros mais 7 metros, ou é 4 vezes 7 metros, ou 28 metros. Vamos fazer mais um. Qual é o perímetro do pentágono regular? Um pentágono regular significa que todos os lados têm o mesmo comprimento e nos dão um dos lados. O comprimento de um deles é 2. Todos os lados têm comprimento de 2. São 2 mais 2 mais 2 mais 2 mais 2, ou basicamente 5 vezes 2. Ou podemos considerar que é 5 vezes 2, o que nos dará 10. Você tem 5 lados desse pentágono, cada um deles tem 2 unidades de comprimento, então 2 unidades vezes 5 lados dá 10 unidades.